Amigos, companheiros de trabalho, estamos no segundo dos nossos maravilhosos encontros, bem pensados e executados pela nossa gerência de recursos humanos em parceria com a nossa ouvidoria. E hoje, unidos, já unidos num só caminho no qual aprendemos a nos conhecer e a viver conosco mesmo, nós permanecemos dispostos, desta feita, a aprender e a conviver coletivamente, numa busca harmônica, de uma harmônica convivência conosco e com o outro. E quem está do nosso lado, enriquecendo e impulsionando os ensinamentos? Os competentes palestrante e a criativa Blitz. Eu, na expectativa do que vai acontecer e do que vamos aprender, e com uma ligeira impressão de que vocês também estão nessa onda de curiosidade sadia. E vamos para o essencial. Antes, agradecendo a contribuição da nossa psicóloga Meire Saraiva, Núcleo FIEC Social, da analista Natália Vasconcelos, Núcleo Treinamento e Desenvolvimento, da ouvidora Vivian Albuquerque e o nosso amigo analista de ouvidoria, Giovanni Santos. E olhem, bons ventos nos trazem uma especial satisfação, contar com a participação do nosso presidente Ricardo Cavalcante, com uma mensagem que agora convido todos a assistir por vídeo. O programa de RH da Federação das Indústrias do Estado do Ceará tem como objetivo trabalhar as relações interpessoais no ambiente de trabalho, fortalecendo a empatia, a comunicação clara, positiva, respeito e com ética. Essas questões são de suma importância para que colegas, colaboradores e líderes saibam como atuar respeitosamente em situações de conflito. A ideia é que as pessoas se comuniquem de forma transparente, justa, com empatia, com abertura, franqueza, com compreensão, para considerar o ponto de vista do outro e chegar a um senso comum. A FIEC preza pela ética e transparência nas relações do trabalho, fundamentais para que seja construído um bom ambiente para se trabalhar. Desejamos que nossos profissionais venham trabalhar felizes e encontrem um ambiente leve, seguro e produtivo para a realização de suas atividades e cumprimento de seus objetivos. Que todos tenham um ótimo evento. Boa tarde a todos. Palminhas. Vamos receber a nossa ouvidora, Vivian Albuquerque, para a sua mensagem. Gostei das palmas. Vixe, deixa eu botar de novo o que eu falei. Tem que ser, minha irmã. Tem que ser, né? É. Boa tarde a todos. Eu queria agradecer esse momento aqui com vocês e fazer aqui uma observação, como a gente está com um problema. Como a gente está com um problema no nosso link, o link expirou por esse imprevisto que aconteceu aí no início, eu coloquei agora no grupo dos gestores, tá? O grupo grande da federação, o link novo de acesso. Tá? É um prazer enorme estar aqui com vocês e dividir fazer essa parceria aqui com o RH, né? Para a gente conseguir trazer para um ambiente de trabalho, novas relações, né, nesse ambiente, no ambiente corporativo, que a gente possa renovar aí todos os nossos espíritos, que a gente possa, né, agregar mais junto aos colaboradores, tá bom? Normalmente eu não costumo escrever o que eu vou falar, eu gosto de falar de improviso, mas ontem eu estive lendo um artigo
que saiu no Valor Econômico, tá? Que é da colunista Betânia Tanuri. E ela foi, ela teve uma missão, quando ela voltou pós-pandemia, o presidente do Conselho de Administração de uma grande empresa fez uma solicitação para ela, para que ela fizesse um artigo em cima dessa volta, como é que ela chegou no ambiente de trabalho e o que ela encontrou, né? Então, assim, foi bem desafiador, segundo ela, porque ela citou, né, palavras dele, que ao sair, né, ao cumprir o isolamento durante esse período da pandemia, enquanto estava em casa, que eles, ao chegarem no ambiente de trabalho, aquele ambiente estava totalmente modificado. E, na verdade, não era um ambiente que estava modificado, as pessoas tinham se modificado, né? Aquele ambiente, ela disse que encontrou vazio, as pessoas com que ela contava, muitas vezes, que eram essenciais, né? Que você, aqueles papéis todos que você mantinha nas gavetas e que você saiu e não precisou de nenhum daqueles papéis durante aquele período. Né? Então, assim, qual o olhar dela em cima desse artigo? O olhar dela foi, ela levou para o artigo três pontos que eu achei fundamental. Ela disse que são os três R's, né? Retirar, né? Reforçar e renovar. Retirar tudo aquilo que você que chega em você, aquilo, tudo que não gera um valor real para a sua vida. Vamos afastar da gente tudo aquilo que não é bacana, todo aquele sentimento negativo, aquele sentimento ruim, né? Então, eu achei tão interessante esse ponto de vista dela. E o outro R é reforçar. A gente precisa reforçar o que a gente tem de melhor. Né, muitas vezes, no ambiente de trabalho, a gente fica numa carga negativa, uma ou outra pessoa que não está satisfeito e que fica contaminando as outras, e isso não é bacana. A gente sempre, na ouvidoria, a gente sempre preza isso, e com o RH, essa parceria é fundamental, porque a gente busca mesmo melhorar esse ambiente de trabalho, né? Fazer com que as pessoas, se você não está bem naquele dia, eu faço como o outro, fica em casa, né? Procura pensar um pouquinho, reflete sobre suas ações. Será que muitas vezes as pessoas chegam e dizem assim, o problema é com fulano, é porque o fulano está sempre implicando isso ou aquilo. Será que o problema é com fulano e o problema não está em você? Então, vamos reforçar o lado bom que a gente tem, tá certo? E renovar. Eu acho que esse momento agora, principalmente, trazendo aí para o tema de hoje, a gente tem que renovar os nossos conhecimentos, a gente, principalmente o autoconhecimento, saber onde é que a gente erra, né? Quais os motivos que nos fazem achar que aquela pessoa, o problema está sempre nela, né? Então, eu sempre faço essa reflexão e a gente sempre comenta lá na ouvidoria, eu e o Giovanni, se Giovanni, realmente o que a gente ouviu parece ser verdade, parece. E a gente vai ouvir o outro lado e a gente tem sempre que fazer essa mediação. Por quê? Porque, às vezes, uma história muito bem contada, ela cai naquele conto se a gente não for atrás do outro lado. Eu digo que sempre uma história tem dois lados. É preciso conhecer também o outro lado. Você fazer esse autoconhecimento, tá? Para saber quais os valores você quer carregar junto com você, o que você quer para a vida, o que você quer dentro da instituição, tá? Se o que você está fazendo, a forma como você está agindo está correta, né? Então, a gente tem que colocar também, assim, parar um pouquinho e se autoavaliar e ver se aqueles problemas apontados são realmente verdadeiros ou se não são criações, né? Se aquilo não vem de você. Então, a gente faz esse trabalho aí na ouvidoria. Terminamos agora um trabalho falando, que foi um projeto nosso, Ouvidoria em Movimento. Na verdade, nós não terminamos corrigindo aqui, nós concluímos o primeiro ciclo, né? E, a partir de agora, a gente quer fazer desse projeto um programa onde a gente possa trazer outros temas e outras vertentes para serem debatidas aqui com vocês. Tá? Então, agradeço muito esse momento, a minha fala é breve, mas eu espero que todos curtam e mais momentos como este
estão sendo programados para vir aqui, né, para que vocês possam participar, todos que estão nos seus ambientes aí de trabalho, no ambiente de trabalho, nas suas salas ou em casa, tá certo? Para que podem contar conosco da ouvidoria do RH, e nós estamos sempre aí com essa parceria em busca de melhorar o ambiente corporativo. Muito obrigada a todos. Doutor Ricardo, eu quero tocar fogo aqui, mas mais ou menos isso aí. Meus amigos queridos, representando a nossa diretoria, os nossos diretores, mais precisamente os nossos superintendentes, quer dizer, esses líderes maravilhosos que nós temos mesmo, vamos receber quem? Paulo André Holanda. Boa tarde a todos e a todas. Auxilé é sempre querida, né, Auxilé? E eu realmente fui escolhido para falar, porque realmente o tempo ficou muito curto, né? E até agradeço a Dana e a Veri, não sei se a Karine está aí, de ter proporcionado eu poder dar umas palavras rápidas nesse momento aqui. Importante. Primeiro, eu queria parabenizar ao Cleito, em nome de toda a equipe do RH. Queria parabenizar a minha amiga Vivian, também a sua equipe, Giovanni, né, que é uma pessoa também maravilhosa. Queria parabenizar essa iniciativa que foi construída com o presidente Ricardo Cavalcante, que falou agora. Falou palavras curtas, mas importantes. E aí, no dia de hoje, é o dia que a gente comemora o Dia do Nordestino, né? E ontem eu coloquei no nosso grupo, que a Vivi falou, eu não vou cantar nem vou recitar, não, mas eu queria só deixar, tinha dito assim, passou o expediente, já está todo mundo, acho que, em casa. Tipo assim, 6h05, né? Todo mundo já em casa? Não, estou brincando, já era quase 8 horas, quando... Eu recebi essa mensagem da minha mãe, né? Um videozinho, não era nem tão pequeno, 6 minutos. E esse vídeo, ele, depois, se vocês quiserem pesquisar, é uma letra de um nordestino chamado Flávio Leandro, e que estava sendo cantado pelos dois nordestinos também, que é o Braulio Bessa e o Valdones. E o nome da música é Chuva de Honestidade. Então, vale muito a pena, quem não conhece, conhecer. E só para ler uma estrofe, ele diz assim: eu sei que a chuva é pouca e o chão é quente. Não tem mão boba, mas tem mão boba enganando a gente. Secando o verde da irrigação. Não, eu não quero enchentes de caridade. Só quero chuva de honestidade, molhando as terras do meu sertão. Dá para ver que o desmando aqui é certo. Sobra voto, mas falta competência. Para tirar as cacimbas da ciência, água doce que regue a plantação. Quando a gente, claro que a música, essa letra é muito bonita, ela é longa, Dana, mas quando eu falo na honestidade, eu estou falando aqui não só daquela honestidade do roubo, Jonas, do assalto ali, é a honestidade com a gente mesmo, a honestidade com o próximo, com a família, com o trabalho. É nessa pegada que ontem eu identifiquei isso. Eu também, assim, sem entrar no mérito de quem gosta ou não, mas eu vi assistindo aqueles filósofos, né, o Leandro Carnal, eu acho que a maioria já deve ter visto, quando ele diz que as pessoas que vibram com a felicidade do outro, esses são realmente amigos, são do coração. Porque é fácil a gente, às vezes, chegar junto, quando ali está passando assim, uma dificuldade, que é importante, mas eu tiro isso porque, às vezes, o nosso vizinho ganhou
né, Veridiana, ganhou uma promoção, alguma coisa, e o outro já fica, parece que incomodado, né? E, às vezes, mesmo achando que é um colega, que é um amigo. Então, aqui, no mundo, né, não aqui na federação, no mundo que a gente vive, a gente é constantemente, a gente tem esse, todo mundo tem um WhatsApp. Quando a gente chega uma notícia do WhatsApp que é coisa assim, né, que eleva uma virtude, fala de amor, fala de gentileza, né, às vezes quase, às vezes a gente faz é deletar, nem ver. Mas quando tem uma coisa assim ruim, uma catástrofe, alguma coisa, isso se espalha rapidamente, isso somatiza de uma forma muito ruim. Eu lembro que passei alguns momentos difíceis, muito na minha vida, a pandemia, né? Meu filho estava em casa, com medo de ter pego uma pandemia, e ninguém conseguia falar com ninguém. Liguei para o Dr. Cláudio, lá do SESI. De pronto, no meio de uma pandemia, ele receitou, falou e disse: estou à disposição. Você vem aqui ou eu ir aí. Então, assim, demonstra. Quando eu vou lá no SESI, lá da Parangaba, que eu vejo o Eugênio com um sorriso deste tamanho, abraçando a nossa equipe, isso é bom demais. Isso é legal. Isso é dar conforto, dar carinho. Tive agora há pouco tempo, estava saindo aqui na sexta passada, estava passando, a Dana gritou: vem aqui, doutor Paulo, está tendo aqui um happy hour dos 50 anos do SESI. Desculpa, do IEL. O SESI já teve 72. E é muito bacana, eu disse para a Veridiana, como a gente, como o Carlos Egberto, eu, Tarcísio, a gente vibrou com a sua vibração, com o seu entusiasmo. Isso é bom demais, Carol, sabia? Porque é esse espírito que a gente, de união, que a gente faz a vida da gente melhor, o nosso trabalho melhor. Quando a gente também, repito, no meio de uma pandemia, quando eu precisei um dia só, lá para ir lá no Instituto do Senai de Maracanaú. E eu precisei do Jefferson, está ali. O Jefferson foi um dia e não. E foi todos os dias, não deixou um dia de estar lá fazendo todas essas atividades. Então, assim, é bacana quando a gente cria um ambiente harmônico, quando a gente cria um ambiente de aconchego. E isso, o papel do RH, da ouvidoria em conjunto, meu amigo Hélio, é de fundamental importância, porque vocês, eu digo sempre que o RH, não sei nem se o nome, às vezes eu questiono se é recurso mesmo, se é desenvolvimento humano, se é departamento humano, não sei. Ele, para mim, é o coração de qualquer instituição, é onde trata as pessoas. Se a Vivian tiver alguma reclamação, alguma situação ruim, ela trata com o RH para que as pessoas tenham o direito de, eu sempre digo aqui, fazendo um parênteses, muita gente iniciando ali naquele programa da Secretaria de Administração Penitenciária, chegaram a me perguntar, questionar se esse era o papel do Senai. O papel do Senai é muito maior do que já a missão que a gente já cumpre e faz muito bem. O papel do Senai também, quando a gente identificou lá dentro, Dana, lá dentro do sistema prisional, tem muita gente ali que é fruto, às vezes, assim, dessa falta de honestidade que a gente vive. E todo mundo, eu acho, que é opinião minha, tem direito, quando paga a pena, seja onde for, mas tem direito ao perdão e ao arrependimento quando vem realmente de Deus do coração. Essas pessoas, ao saírem, 83%, 84%, dependendo do estado, em menos de 2 anos, essas pessoas que pagaram suas penas, que saíram, eles retornam para o sistema prisional com crimes ainda mais hediondos, mais fortes. Por falta de oportunidade, de amor ao próximo e da família, que acaba se deteriorando por uma falta de política, às vezes, até de Estado. Então, é nessas palavras que eu queria encerrar, falando de amor, falando das virtudes, de gentileza, de coragem, da constância. Então, é nessa linha que a gente, como uma sugestão, abraçar
abraçar as pessoas. E para encerrar mesmo, eu recebi hoje, por coincidência, meu filho faz psicologia, está terminando agora, Paulo Arthur. Ele está estagiando numa empresa que tem 10 mil pessoas e não foi eu que consegui. Nem deixei ele atrás, passou por uma seleção rigorosa, só ficaram dois e ele de uma seleção, salvo engano, de mais de 150 pessoas nessa área da psicologia, que é para estar no RH. Aí, Dana, ele hoje passou uma foto, eu vou mostrar depois para vocês, ele na mesa, foi chamado na mesa do diretor, da gerente de recursos humanos, de algumas pessoas, para almoçar nesse... E ele chegou, passou para mim, aí disse, pai, e agora aí eu estou nervoso. Eu digo, nervoso por quê? Aí ele disse, eu só estou aqui há 6 meses e já estou chamando, já estão chamando para o refeitório particular, né? Eu digo, vá lá, dê seu melhor, abrace, curta esse momento importante. E é isso. Então, dentro dessa... Desculpe, Dana, Iveri, Karina, me alonguei, porque a gente tem uma reunião agora importante da transformação digital, mas eu tenho certeza que vocês estão compreendendo a minha emoção, a minha vontade de expressar um pouquinho, e que o nosso presidente e a diretoria, ela tem a certeza que a gente vai unidos, como diz a chapa dele, FIEC Unida, conseguir superar, conseguir vencer as adversidades do dia a dia. E só com amor, com Deus e com família. Obrigado. Falar sobre relações interpessoais no ambiente de trabalho. Além de diminuir ruídos de comunicação, o que favorece a produtividade, boas relações no trabalho ajudam na criatividade, na empatia e no respeito. Bem, estamos aqui na rua e vamos falar assim, vamos saber a opinião de algum popular sobre esse assunto. Oi, com licença, bom dia. Tudo bem? Tudo bom? Você trabalha? Trabalho sim. Como é a sua relação com seus colegas de trabalho? Ai, depende, viu? Depende de? Depende do colega, assim. Tem uns que eu suporto, mas tem outros que... Mas, assim, existe a cordialidade, correto? O quê? Fica estampado, assim, na minha cara, ó. Não se aproxime. Inclusive, olha, tinha um rapaz na empresa que, minha nossa, ele só sabia falar alto. Só falava gritando, pense num homem bruto, minha nossa senhora. Eu acho que ele já estava há muitos anos no cargo, sabe? E aí surgiu a oportunidade dele fazer algo... Novo? Não, algo novo, não preciso disso, não. Não, que isso, eu já estou velho, não preciso de algo novo, não. Foi aí que o líder descobriu que, na verdade, ele tinha problema de audição e era por isso que ele falava assim tão alto. Foi difícil, mas ele conseguiu convencer o rapaz que ele conseguia sim dá conta do recado. E ele só não deu conta do recado como se destacou. É preciso se abrir para o novo, mas isso aí a gente vai falar um pouquinho mais adiante. Assim, a gente deve pensar um pouquinho assim. Antes de delegar alguma função a alguma pessoa, a gente tem que pensar se a gente está delegando a atividade certa para a pessoa certa. Isso também é sobre relação. Mas vamos fazer assim um outro exemplo? Vamos? Um outro exemplo. Vamos lá. Chefe, opa, qual é o problema agora? Não, que isso? Problema não tem nenhum problema não. Mas é porque assim, o pessoal tá te esperando para bater os parabéns. Isso, pra... não posso. Mas manda parabéns para a conheço. Inclusive, avisa para ela que ela vai ser trocada de setor, tá certo? Mas será que vai dar certo? Porque assim, não tem nada a ver com ela. Ela resolve, se preocupa não que eu conheço as pessoas com quem eu trabalho, tá? Pois é.
Para se ter um bom relacionamento, é fundamental conhecer o outro, as suas aptidões, os seus interesses, as suas competências, não é? Isso mesmo. E olha, gente, em boas relações, acima de qualquer coisa, principalmente no ambiente de trabalho, a gente precisa se perguntar: é do interesse de todos? É bom para todos? Mas isso vocês vão trabalhar e se aprofundar na palestra de hoje. E a gente chama a Alcileia para poder anunciar o próximo palestrante. Obrigada. Parabéns, parabéns. Uma beleza. Eu queria pedir permissão de vocês para uma observaçãozinha desse tamanho. Posso? Cleito, é para você. Você não acha, e vocês não acham, que o Dr. Paulo deu uma dica maravilhosa para se propor a modificação da gerência de recursos humanos para desenvolvimento humano, principalmente diante desse programa aqui, que você está exercitando o nosso desenvolvimento, entendeu? Inter, né? E coletivo. Eu achei uma dica daquela de graça. Mas, vamos ver. Bom, então vamos retomar aqui. Obrigada, viu, gente? Vamos retomar aqui. É o seguinte. Primeiro, os parabéns para a Blitz, né? Que é uma gracinha. E agora vamos para aquele momento instigante, engrandecedor, que às vezes dá um frio na espinha da gente. No outro, quando ele começou a falar dos traumas, eu já fiquei toda, né? Então, hoje, com certeza, na visão coletiva que ele vai trazer, vai mexer com a gente mesmo. Vamos ver, me deixem então, cadê minha folha? Estou emocionada. O palestrante, quero lhes apresentar. Ah. Cristiano Cabral, escritor, mestre e auditor do Tesouro Municipal e autor do livro Vivências de um Gestor Público, Alguém Precisa Acreditar que é Possível Transformar. Agora, imagine o que ele vai nos dizer. Super legal, vamos lá? Já tem bastante... Boa tarde, pessoal, tudo bem? Eu queria começar declarando um novo amor. Eu acabei de conhecer a dona Alcileia, já estou apaixonado. Agora, por que ela não pôde ouvir isso sentado? Porque eu queria que ela dissesse muito rapidamente o que ela sente por mim. Uma forte atração. Vejam só, nós nos conhecemos há aproximadamente 20 minutos. E já estamos nessa paixão avassaladora, não é? Quero dizer a vocês que, podendo já tirar a máscara, quero crer, que nós construímos relações de uma maneira muito fácil, muito rápida, muito tranquila, quando nós sabemos fazer isso. Não é, dona Alcileia? Não é? Quando eu havia assistido, há alguns dias atrás, a apresentação do outro palestrante, e ela tem uma voz muito linda. E eu disse, meu Deus, quando nós somos apresentados, que voz linda a senhora tem. Aí ela, sério? Ela sabe que é sério. Claro que é sério. Mas essa foi metade da emoção. Eu disse, não, vou pegar leve. Eu digo, incrível como a senhora é bonita. Aí ela, não é demais. Assim é demais. Como a gente consegue cativar as pessoas, conquistar, trazer para junto, para dentro do time? É sobre isso que a gente vai falar. Vamos lá? Não
O manual dizia que era para pressionar só o botãozinho para baixo, eu pressionei para baixo, para cima, de lado, não funcionou, mas temos fé. É, mas tenha fé. Bom, pessoal, enquanto ela também se entende aí com o aparelhinho, vocês aí de trás não querem vir um pouco mais para frente? Eu acho que eu falo muito baixo, vocês não vão conseguir ouvir direito. Aí atrás? Tá bom aí atrás? Tá ótimo, não tá? É o seguinte, é porque eu trouxe um livro e a primeira pessoa que viesse mais para frente ia ganhar um livro. Alguém pode vir mais para frente, por favor? Tá valendo ainda. Como os argumentos são importantes. O senhor, por gentileza, me cobre o livro, tá aqui, tá bom? Ué, mas eu tinha pedido para o senhor vir mais para frente, não tinha? E não veio por quê? Da primeira vez? O argumento foi fraco, não foi? Foi fraco. Porque ele estava esperando o livro. Incrível. Gente, no primeiro slide que a gente vai passar já, eu vim, na verdade, conversar com vocês, mais do que eu falar para vocês, né? A gente vai aprendendo junto. E o que eu queria dizer é que, num ambiente de trabalho, na verdade, em casa, onde quer que a gente esteja, é muito importante a gente estreitar esses laços. E para a gente estreitar os laços no ambiente de trabalho, ou onde quer que a gente esteja, a gente precisa conhecer o outro. Porque a gente não ama e a gente não conhece. Tá? Então, chegou no trabalho, aí você diz logo assim, fulaninho de tal, o cara é difícil. Pense no cara difícil. Já chamei o cara não sei quantas vezes para a gente ir para um barzinho, para a gente conversar, para a gente tomar uma birita, uma coisa. E o cara não topa nunca, o cara é muito sério, carrancudo. Só que o cara não bebe. O que você esqueceu de perguntar foi, você bebe? Ele diz, não vou para o barzinho porque chegar lá vai estar todo mundo bebendo e eu não bebo, então fica difícil. Para a gente se aproximar das pessoas e conseguir bons resultados, para a gente se tornar íntimo, a gente precisa cativar. Dona Auxilé? Hein? Tamo junto, né? Olha só, apaixonada, total. Porque nunca ela foi tão elogiada em tão pouco tempo. Não é? Mas a senhora é linda mesmo, viu? Uma voz belíssima também. Não, disponha. Bom, voltando à parte inicial, enquanto os slides passam aí, vocês podem colocar só o primeiro. Daqui uns 15 minutos vocês colocam o segundo. Eu queria convidar vocês, eu acho que a internet já voltou, né, gente? Só me confirma aí, por favor. Tá, a gente está lá no YouTube. E também isso vale para o pessoal que está de casa, né? A turma que está no trabalho, Limoeiro, Sobral, Juazeiro, Maracanaú, que eu sei que tem um pessoal aí ouvindo a gente também. E para vocês aqui, eu queria que quem se sentir à vontade para fazer algum comentário, para a gente debater juntos, fique à vontade também. Então, como a experiência que eu trago de gestão e que eu queria trazer para vocês é essa, de que nós, estimulados a nos sentirmos um com o outro, a gente começa a se sentir mais à vontade, a gente começa a deixar aflorar mais os valores que a gente tem, a gente começa a ser mais produtivo para a administração, para o negócio, tá certo? Alguém aqui pode levantar a mão assim, julga que já se deparou com uma necessidade e com uma conquista de uma pessoa, entre aspas, difícil, que você, à primeira vista, diz assim, pô, é muito complicado, essa pessoa é muito complicada. E que você foi lá, chegou junto e disse, eu cheguei junto, conversei e entendi que, na verdade, aquela pessoa tinha uma história de vida que eu só pude me aproximar, só pude valorizar depois que eu entendi a história de vida. Alguém já passou por uma experiência dessa, assim? Levanta um pouquinho mais a mão. Eita, tanta gente, né? Que bacana, pois assim funciona. Muitas vezes nós criticamos as pessoas, nós até dizemos que fica difícil, que a gente não suporta, porque é muito complicado, porque a gente não conhece a história de vida. E tantas outras vezes a gente se aproxima das pessoas, conhece, entende, ou pelo menos consegue digerir aquela história de vida, aquele sentimento, e você passa a ter uma boa relação com a pessoa no ambiente de trabalho, tá certo? Já sofri muito para conquistar algumas pessoas, e uma delas foi muito curioso, eu vou pedir licença a vocês aqui para brevemente contar essa história. Eu era gestor, e não porque eu era gestor, havia uma pessoa que tinha uma dificuldade X,
e eu a convidei para mudar de setor, né? E eu disse, olha, eu preciso de você em outro lugar, vamos para lá. Ele disse, não vou, obrigado. Eu disse, não, mas eu preciso muito, e eu tinha boas razões para tirá-lo de um setor e colocá-lo em outro. Eram 150 colaboradores e eu precisava remodelar a equipe, porque eu achava que eles poderiam ser mais produtivos. E ele disse, doutor, não vou porque eu já estou acostumado a fazer isso, eu faço isso aqui há 25 anos e eu não vou não. Aí eu disse, rapaz, mas eu preciso, e eu tentei insistir didaticamente, educadamente, ele disse, eu não vou, e já foi se levantando. Aí eu disse, olha, deixa eu te falar uma coisa, eu preciso de você lá na sala amanhã, faça isso. Ele, eu não vou, de jeito nenhum. Aí eu disse, olha, não adianta eu ficar batendo nele, vai, não vai, e ficar num cabo de força. Aí eu fiz, eu lembrei, faz tempo já, de uma época onde uma ex-namorada minha, viu? Vou falar bem baixinho, porque a minha mulher não pode ouvir, ela disse assim, eu não te quero mais. E eu pedi a ela uma chance. Aí eu disse, eu vou fazer igual daquela vez. Só que daquela vez não funcionou, e hoje vai funcionar. E aí eu cheguei para o rapaz, aí disse assim, meu amigo, eu vou lhe pedir uma chance. Me dê uma chance, eu estou fazendo aqui igual aquela pessoa que precisa muito do companheiro. Olha, me dê uma chance, vá para o lugar onde eu estou indicando você para ir. Daqui a 2 meses, você escolhe se você quer ficar ou não. Mas vá para lá, porque lá é um lugar onde você vai ter contato com novas tecnologias, com outras pessoas, com outro tipo de trabalho, é inovador e tal. Aí ele diz, não, mas eu não sei se vai dar certo. Eu digo, não, eu também não sei se vai dar certo, não. Mas me dê essa chance. Humildemente, eu estou lhe pedindo aqui. Eu acho que ele se compadeceu de mim e disse, tá, vou te dar essa chance. Cheio da moral. Aí eu disse, ótimo. O resultado era o que importava. Deu certo. Pessoal, eu fico arrepiado de pensar que essa pessoa, sem sombra de dúvidas, ela se tornou a mais produtiva do meu trabalho. Essa pessoa está, eu deixei de ser gestor dessa área já há bastante tempo, mais de 10 anos, e ela continua no mesmo lugar. Ela se tornou assim um fenômeno de desenvolvimento institucional. Né? Eu costumo dizer que se ela fosse receber por produtividade, por comissionamento, ela estava riquíssima. E era uma pessoa que não queria, que estava com o pé fincado, daqui não saio, daqui ninguém me tira. E aí, se eu não chegasse com aquela didática, com aquela humildade, com aquele jeitinho, né, pedindo uma chance, por favor, ele não teria saído, não teria dado uma excelente chance para nós e não teria se desenvolvido também, tá certo? Foi uma oportunidade que a gente construiu junto, né, e que funcionou, tá? A gente consegue passar o slide aí? Alguém me ajuda? Para frente, de preferência. Ótimo. Tudo bem, vai dar certo, tenho fé. Isso. O outro, mais um. Pronto. Aí é a história do quero conhecer você. Eu preciso conhecer você, porque eu só vou avançar, só vou evoluir, só vou construir se eu te conhecer. E conhecer significa entender quais são as suas limitações, quais são os seus desejos, quais são os seus anseios. Isso faz parte. Você está num setor, trabalham você e mais dois, aí chega uma pessoa toda empacotada para trabalhar no seu setor, e no seu setor trabalha todo mundo praticamente largado, com a roupa super à vontade e tal, e a pessoa chega parecendo um alienígena. Você diz, meu Deus do céu, vai, pousou aqui, é verdade? Como assim? Senta, começa a descontrair, conversa, descobre quem a pessoa é, conhece a pessoa, quero conhecer você. E a partir daí, pode ter certeza que das duas, uma. Ou no outro dia vai vir todo mundo empacotado igual a ela, não é verdade? Ou então, ela vai se sentir mais à vontade e dizer, ei, peraí, no meu antigo trabalho, no meu antigo posto, no meu antigo setor, cargo, eu precisava andar desse jeito. Eu já trabalhei, eu, Cristiano, trabalhei muitos anos de paletó e gravata todo dia. Muitos anos. Hoje eu trabalho de calça jeans, camisa às vezes para fora da calça e tudo bem. É um outro lugar. As pessoas são diferentes e eu sou a mesma pessoa. Então, esse conhecimento é muito importante para a gente fazer a coisa avançar e para o setor se desenvolver também. Ok?
eu coloquei uma frasezinha aí, um coração atento não despreza nenhum momento. E eu falo de coração porque nós precisamos estar com esse coração, com esse sentimento aberto ao novo, aberto a entender, aberto a perceber a pessoa que chega batendo a porta. Era um cara tão calmo. É o mesmo cara. Ele trabalha aqui há 3 anos. Porque ele bateu a porta, não significa que ele deixou de ser calmo. Por algum motivo, a porta pode ter batido sem querer. Não, ele bateu de propósito. Ele fez para me torturar, que ele sabe que eu detesto quem bate porta. Eu sofro com isso, porque minha mãe batia a porta todo dia do quarto. Aí a pessoa já é traumatizada com o batimento de porta, daquilo dali vai virar uma coisa horrível, ele já vai puxar o canivete. Calma, a porta bateu, porque sem querer o vento deu. Então, por que foi que você bateu a porta, hein, querida? Linda. Por que foi? Posso saber? Não, eu bati a porta, nem notei. Ah, tá resolvido. Então, eu preciso conhecer você. Ok? Essas relações, elas são muito mais smooth, né? Como diz em inglês, mais suaves, mais harmônicas, quando a gente se dirige ao outro e procura entender o outro. Isso aqui é uma maravilha. Nada melhor, e aí eu acredito que temos mães e pais aqui, e não se preocupe se você não é mãe ou pai, porque eu tenho absoluta certeza que você é filho ou filha, funciona desse jeito. O espírito de um time. Como é que funciona o time? Meus colegas da produção têm um videozinho, eu quero que vocês prestem atenção no vídeo que eles vão mostrar, que a gente vai passar aqui para vocês, que fala exatamente em como é que se comporta um time. Eu tenho certeza que vocês já sabem, mas olhem só o que vem por aí. Assim que os meninos colocarem ali, eu paro de falar. E se eu parar de falar e eles não colocarem, vocês vão dormir. Então, entendo. Tudo certo? Pode soltar. Smarter to travel in groups. Então, gostaram? Isso remeteu você. Joia. Foi espetáculo, porque isso aí fala com a gente, né? Quem foi que ficou com muita, muita pena desse último pássaro que estava preparado para voar lá no caranguejozinho, no siri? Quem foi que morreu de pena do pássaro? Ninguém. Ninguém. Mas vocês se realizaram porque ele estava sozinho, abandonado, largado, fadado ao fracasso. E aí os amigos se juntaram e juntos foram mais fortes. Não foi? Não ficaram realizados? Achou seu pássarozinho miserável que fosse conseguir pegar o desprotegido. Juntos a gente consegue ir muito mais longe. Juntos na nossa equipe. Cristiane precisa ser uma equipe gigante de 40, de 60, de 200 pessoas. Não. Se a gente tem um time de 3, se a gente tem um time de 2, a gente consegue construir unindo forças. Eu acho que assim, a grande maioria de vocês percebeu isso. Alguém já percebeu isso, de que unindo forças, vocês, nós, somos muito mais fortes, mais poderosos, mais resilientes? Levantei a mão só para eu ver aqui. Parece que a maioria já percebeu isso. Só tem um detalhe que às vezes a gente tem uma dificuldade para perceber. É que a gente é muito mais forte, mas a gente precisa
recuar tantas vezes para deixar o outro caminhar, para deixar o outro se impor, para deixar o outro brilhar, para deixar o outro construir. Ai, mas eu sei fazer isso. Fazer essa tarefa eu sei. Sim, mas deixa o outro participar também. Quando o outro participa da tarefa que eu sei fazer e ele faz, ele era capaz de fazer tanto quanto eu, o que é que acontece comigo? Eu economizo minhas forças para eu desempenhar outra tarefa que o outro não vai saber fazer, que não saberia fazer. Então, essa divisão, né? Não sei se vocês já viram aqui um livro que eu sou apaixonado por ele, chama-se Arte da Guerra, do Sun Tzu. Não sei se vocês já leram, né? É espetacular, que são táticas de guerra, né? Na administração, a gente usa muito isso. Então, essa economia de forças da qual o Sun Tzu fala lá, ela é importantíssima. Se o outro quer contribuir, se o outro quer construir junto comigo, deixa ele vir para dentro do time, porque nós precisamos dele para a gente fazer avançar essa qualificação, essa qualidade do nosso produto final. Tá certo? Equilíbrio, tenacidade, vigor e serenidade. Às vezes a gente acha que construir no time precisa ser todo mundo no mesmo ritmo. E isso é uma grande dificuldade que muitos de nós temos. Vocês que estão acompanhando aí pela internet, né, pelo YouTube, e a gente que está aqui também, sente muitas vezes aquela dificuldade de que o outro não tem a minha velocidade. Hello! Né? Já disseram isso? Hello! Age, resolve, anda! Ah, fico afobada. Sabe esperar, não? Não tem a menor condição, meu filho. Eu vou ficar a noite todinha aqui, vou dormir aqui para esperar tu terminar. Deixa eu ver se alguém já passou por isso. Já sofreu com isso. Não, pode. É porque é o seguinte, o pessoal não está querendo levantar a mão porque o colega está do lado. Entendeu? Não, mas foi com o outro, não foi com o que está do seu lado. Diga aí que você já passou, já passaram por isso? De você ter uma velocidade, de ter uma resolutividade e o outro não ser exatamente no seu mesmo ritmo. Isso prejudica demais, ajuda demais ou pode ser administrado? Não entendi. Pode ser administrado e eu estou vendo gente ali dizendo assim, ó. Não precisa apontar, colega. Certo? Eu estou entendendo que ele é muito mais eficiente do que você, mais rápido, mais ligeiro, faz tudo. Já tem gente ali se estressando. Não precisa, calma, vai dar tudo certo. Viu? Essa questão do ritmo é algo que precisa ser administrado, que pode ser administrado e que pode ser potencializado. Se a... Eu já mexi com vocês duas, né? Não, mexi com a senhora não foi? Seu nome é? Manuela. Se a Manuela, ela é uma pessoa, vou dizer que você é rápida, mesmo que não seja, tá? Então, assim, se a Manuela ela é uma pessoa ultra rápida, resolve as coisas numa velocidade absurda, e a outra que está do lado dela, no time, não consegue acompanhar, a Manuela pode combinar com ela, olha, é o seguinte, deixa eu fazer essa atividade aqui, que eu consigo desenvolver com um pouco mais de velocidade, para não dizer com muito mais velocidade, e você faz aquela outra atividade. Mas, Manuela, tu vai fazer 8 atividades enquanto eu vou fazer só uma. Mas é porque a sua atividade é muito mais complexa do que a minha, do que as minhas 8. Entendeu, Manuela? Não é? Aí você vai chegar para... Não, você vai mexer, não posso mexer. Não. Aqui é a chefe, não posso mexer com ela também, não, outra. Você, seu nome? Lívia. Aí a Manuela trabalha com a Lívia e elas vão ter que se entender porque a Manuela, de fato, é muito mais rápida do que a Lívia e consegue dar mais resolutividade para as coisas. E não dá para você só ter os afobados no mesmo time e só ter os que produzem com mais cautela, né, no outro time, que demoram um pouco mais para decidir. Então, precisa homogeneizar e dá. Não dá, porque tem gente que tem um ritmo diferente, mas dá para administrar. Então, a gente divide o que você faz, o que eu faço, e a gente vai colaborando. E aí o time anda e consegue produzir e, no final, fazer as entregas que todo mundo precisaria. Bom, a gente tem mais coisa aqui? Ah, crédito de gratidão. Isso aqui, de longe,
é uma coisa que destrava tudo. Pessoal, penso eu, modestamente, que a segunda coisa, o segundo sentimento mais nobre da existência humana, que só perde para o amor, se chama gratidão. O senhor é o seu... Edu? Hélio. Seu Hélio. Doutor Hélio chegou com o neto, que tinha sofrido um probleminha de saúde, no médico. E acontece que ele já tinha ido a outros médicos e ninguém tinha conseguido resolver. E esse problema causava uma dor muito grande no abdômen do neto do seu Hélio, e ele já estava aflito, não conseguia resolver. Aquele médico que conseguiu resolver, sei lá, em meia hora, porque ele tinha já trabalhos publicados, ele era uma autoridade naquele assunto e já identificou pontualmente qual era o problema que o neto do seu Hélio tinha. E ele curou. Seu Hélio, qual é o sentimento que o senhor vai guardar por aquele médico? O que o senhor seria capaz de fazer por ele? O senhor se torna uma pessoa muito grata ou uma pessoa apenas que diz assim, ah, que bom que deu certo? Provavelmente o seu Hélio vai ficar com uma gratidão muito grande. E essa gratidão não vai, seu Hélio? Eu estou dizendo isso para vocês, pessoal, porque eu passei isso com meu filho em casa. Meu filho tinha 7 para 8 anos, e eu vi a criança sofrer dores horríveis, e fui, consultei 6 pessoas diferentes, não consegui descobrir, e o sétimo disse, não, deita ele aqui, botou a mão dentro. Meu filho, se você estiver assistindo pela internet, não se incomode não, viu? O papai já contou 238 vezes essas coisas, mas me perdoe. É importante para a formação aqui. Então, meu filho deitou lá na maca, o médico botou o dedo aqui e disse, ah, tá aqui ela. Eu disse, doutor, ela quem? A Yersinia. Yersinia, o que é Yersinia? É uma bactéria. Doutor, pelo amor de Deus, eu boto o dedo aqui na barriga do meu filho e disse que está botando o dedo na cabeça da bactéria. Não, é porque eu tenho um trabalho publicado, blá, blá, blá. Mas acontece que esse menino sofre tem um mês, dia sim, dia não, eu levo ele às pressas para o hospital, deite ali, remédio tal, 3 CC, e aí o tratamento? Ele, tratamento não, ele sai daqui curado. Paz, eu digo que é Deus no céu e esse médico, eu morro de vontade de dizer o nome dele na terra, porque a gratidão é uma coisa assim gigante. O que as pessoas fazem por nós, a gente não esquece as coisas boas. Então, no trabalho, você imagina, tem uma situação lá em que... Como é teu nome? Tainá. A Tainá precisou muito da ajuda de alguém para resolver um problema que ela precisava resolver até sexta-feira da semana passada. Não tinha jeito de ela resolver, porque ela não conseguia ir além do que ela já tinha ido. E chegou uma pessoa... E disso dependia, talvez, uma promoção, dependia, talvez, de outros benefícios que ela teria. E chegou uma amiga ou um amigo e disse assim, Tainá, isso aqui a gente resolve daquele jeito. Está aqui o livro, está ali o curso, está aqui o método, está aqui o procedimento que você vai precisar fazer para você perpassar, para você resolver, solucionar esse problema. Tainá vai ficar eternamente grata por aquela pessoa, né? Com aquela pessoa. Eu tenho certeza que isso acontece muito com a gente no ambiente de trabalho, porque tem muita gente que faz muita coisa por nós. Inclusive pessoas que hoje são nossos colegas e que no futuro serão nossos chefes e vice-versa. Então, esses créditos de gratidão, a gente precisa saber plantá-los no ambiente de trabalho. Porque quanto mais a gente planta gratidão, planta essa colaboração, esse sentimento, mais a gente vai receber do time o retorno positivo nas ações, nos trabalhos, nas entregas que a gente precisa fazer. Tá certo? Alguém aqui se julga grato a alguém do time de trabalho, do ambiente de trabalho? Deixa eu ver se alguém guarda gratidão aí. É mesmo, vocês tudinho? Que ótimo. Isso significa o quê? Significa que vocês têm bondade no coração e que vocês vão ser capazes de fazer muito mais do que seria razoável fazer por alguém que lhes fez algum bem. Isso é ótimo. Parabéns pelo time, viu? Fiquei feliz, porque isso fala muito para a gente. Quem guarda gratidão pelo que fizeram, né, a vocês, com certeza vai avançar muito nesse trabalho, fincando tesouros na rocha.
é sobre isso que a gente fala. Tem alguém que gostaria de perguntar alguma coisa, ou fazer alguma consideração, ou eu posso arguir também? Não? O professor é de lascar, né? Está todo mundo calado e tal. Vou fazer uma arguição. Você? Você ia falar agora? Não, eu não. Jeito nenhum. Bom, sigamos. Tropa de elite. O que é mesmo tropa de elite? De que se trata? Quando nós temos colegas, quando nós temos um time, quando nós temos uma equipe, nós poderíamos ou deveríamos, ou pelo menos sugere-se, que a gente tente se qualificar ou se unir ou criar laços ou se desenvolver de forma que a gente faça muito mais do que seria imaginável aquele time fazer. Eu tive a oportunidade de trabalhar com algumas pessoas e de selecionar algumas pessoas que não eram muito normais para trabalhar comigo, porque eu gostava dos anormais, eles não eram muito bons. Eu acho que eles dormiam amarrado, porque era muita gente maluca. Eu estou achando que ela identificou alguém maluca no time dela também. Olha só, teve uma jovem lá que eu disse para ela assim, eu digo, fulana, eu queria que você fizesse uma pesquisa para identificar pelo menos 3 capitais aqui no Brasil que têm essas e essas características. Isso era uma quinta-feira. Aí eu falei para ela, como a pesquisa é longa, você me entrega na segunda, pode ser? Aí ela, pode ser, tá tranquilo. Quando foi na sexta-feira de manhã, isso foi quinta-feira de tarde, sexta-feira de manhã, umas 9 horas da manhã, estava eu lá, eu levanto a vista, lá vem ela, cheia de papel na mão. Eu digo, onde é que essa mulher vai com essa ruma de papel, pelo amor de Deus? Uma hora dessa, sexta-feira. Posso falar aqui uma coisinha? Pode, o que foi que houve? Eu estou te devendo quanto? Ela disse, não, tinha me pedido uma coisa ontem, aquele levantamento lá das 3 capitais. Eu fiz de tudinho. Eu digo, de quê? As capitais do Brasil tudinho. Eu digo, mas eu tinha pedido só de 3. Sim, mas eu fiz logo de tudo. Eu digo, e você pesquisou aquilo que eu lhe perguntei? Ela disse, eu pesquisei aquilo e mais umas 2 coisas que eu achei relevantes também. Eu digo, você está bem, minha filha? Ela era, assim, uma pessoa admirável. Aliás, ainda é. Eu, até hoje, sou fã dela. Aí eu trouxe. Ei, vamos trabalhar junto? Vamos. E a gente começou a montar essa tropa de elite. Eu encontrei uma outra pessoa. Aí eu disse, vamos trabalhar junto e tal. E eu ficava convidando, né? Entendeu? Olha aí, ó, já fica o convite aqui, né? Para o meu novo amor. Ó, vamos trabalhar junto. Pessoas que produzem, eu quero junto. Então, vamos trazer aqui para dentro do time também. Às vezes a pessoa tem um problema em outro, a gente vai administrando. Tinha uma outra jovem e um outro também. Esse rapaz, para falar dele, eu gosto de programar computador, né? Desde 13 para 14 anos, acho que a maioria não era nem nascido, né? Eu programava, eu tinha os computadores no meu quarto e eu gosto de desenvolver software. E aí esse rapaz chegou lá e eu digo, eita rapaz, fiquei de olho assim, eu digo, ei, aquele cara ali eu quero trazer para o time, será que dava certo? Porque eu ficava tentando trazer as pessoas que eu conseguia, né, para montar minha tropa de elite aí. Aí eu dizia, olha, eu criei um dispositivo aqui que foi baseado num treinamento que eu fiz, e vocês aqui com certeza fazem treinamentos, né? Porque vocês investem em vocês, que eu tenho certeza. Mesmo que a instituição não invista, que eu sei que investe também, vocês devem investir em vocês. Aí eu fui fazer um treinamento e a então professora lá, a instrutora, ela disse assim, olhe, o marido e a mulher, aí ela citou esse caso, o marido e a mulher brigaram de noite. Aí o marido ficou no quarto, a mulher com raiva do marido foi para a sala, dormir na rede. Ai, maldade. Foi dormir na rede, pegou o batom, escreveu no espelho do quarto, amanhã é dia de pagar a secretária. Foi para a rede, acordou cedo, foi embora, sem escovar os dentes, porque não queria entrar no quarto, no banheiro, e deixou lá. O marido olhou a mensagem, quando se levantou, viu a mensagem, não tinha do que reclamar, não tinha nem que chamar de santa a mulher, nem de xingar, não tinha como. E aquilo ali foi uma comunicação silenciosa que ela resolveu, que ela conseguiu fazer com ele. E essa professora,
mencionou esse caso. Por que, que eu estou contando esse caso? Porque eu ouvi isso na sala, naquele treinamento que eu fui fazer, que era gestão de conflitos. Eu fui fazer gestão de conflitos. Aí eu disse, gente, que sacada! Que sacada! Cheguei em casa, sai todo mundo. Que é isso, papai? Foi que houve? Não, peraí. Eu tô com ideia. Peraí, ninguém me dê em 2 horas. Aí eu peguei, sentei no meu computador e criei um software. Vai ser isso. Eu vou conseguir conversar com os meus, do meu time, de uma forma silenciosa, de uma forma que funcione e que eles me vejam como eu consigo chegar até eles de uma maneira tão simples. Por quê? Porque eu já tinha feito de uma forma mais formal, né? Tinha feito uma CI determinando que fosse acontecer tal coisa e tal, uma ordem lá, e ninguém cumpriu depois de 15 dias. E eu criei esse software para fazer isso e deu certo depois. Por quê? Porque, na verdade, eu criei a concepção e esse rapaz que eu trouxe para trabalhar comigo, eu digo, vou te levar o fulaninho de tal, porque eu sei que ele gosta de programar também. Aí, quando ele chegou, ele disse assim, rapaz, eu não sei programar nessa linguagem aí, não. Eu disse, cara, eu comprei o software, eu tenho aqui o programa, eu tenho tudo, os manuais, e vou passar para você. E aí, ele estudou, se desenvolveu e conseguiu melhorar o programa e a gente instalou e foi uma coisa... dá para fazer uma palestra longa falando sobre comunicador silencioso, que era uma ferramenta lá de endomarketing marketing que eu criei para dentro da equipe. E trouxe mais ele para cá. E trouxe mais uma louca lá que já tinha 4 tarefas, atividades gigantes para fazer. E eu cheguei para ela e disse assim, ei, eu preciso que você faça mais uma coisa. Ela disse, como? Eu não vou dormir mais, não? Eu disse, não, mas veja, é simples. Ela disse, eu sei, já estou aqui, não consigo mais nem pensar direito, já estou meio perturbado. Eu digo, desse jeito, ela disse, isso vai me dar mais uma coisa para fazer? E eu disse, é só mais uma. Você só faz 4. Essas 4... Estou vendo alguém rindo ali, mas não é para matar ninguém, não. Essa menina hoje é uma das minhas melhores amigas. Hoje ela ganha, para fazer as contas, 9 vezes mais do que ela ganhava quando ela chegou para trabalhar comigo. E eu desenvolvi, eu instiguei, eu provoquei ela dizendo, você pode muito mais. Chefe, mas eu já estou fazendo 4 coisas. Eu digo, para e pensa. Pensa que você pode mais. Posso. Pois me dê mais uma pessoa. Eu digo, era isso que eu esperava de você. Delegue. Delegue. Seu dia tem quantas horas? 24. Eu digo, e o de Bill? De quem? Bill. Você sabe que é Bill, né? Bill Gates. Bill, eu chamo Bill porque somos íntimos, né? Bill, 86 bilhões de dólares de fortuna. Tem quantas horas? Eu perguntei para ela. Quantas horas tem o dia de Bill? Ela disse 24. Eu digo, tem alguma coisa que um dos dois está fazendo errado. Vocês estão fazendo diferente. Então, essa reflexão serviu para ela, ela se desenvolveu, e eu acho que esse papel é um papel nosso, inclusive de nós fazermos com os nossos pares. Né? A gente trabalha numa equipe de 4 pessoas, aí você chega e diz assim, minha amiga, seu nome é o quê? É qual mesmo? É a mascarada de preto. É. Camila. Camila, você alguma vez, um colega de trabalho já disse, Camila, menina, tu tem uma habilidade fenomenal para gestão de processos. Por que tu não vai estudar um pouco mais sobre processos? Por que tu não faz um curso? Eu vi um curso aqui que é a tua cara, olha aqui, ó. Alguém já chegou para te instigar, para te motivar, para te provocar a fazer um curso diferente? Alguma colega, eu não estou falando de chefia, não. Alguém que convive com você no dia a dia. Né? Agradeça essa pessoa por mim, viu? Por favor. E você foi, certo? Graças a Deus. Achei que ela ia dizer, não, fui não. Porque o papel daqueles que estão próximos a nós, nesse fortalecimento da equipe, para criar essa tropa de elite, é nos ajudar nesse desenvolvimento, conhecendo a gente, conhecendo nossas limitações, e também nos ajudar nesse desenvolvimento. Eu tive essa experiência, eu consegui fazer com que a gente montasse um time, que eu costumava dizer, nós éramos 9 e parecíamos 70. Quem olhava dizia, pois vocês são quantas pessoas para fazer isso tudo? Eu digo, 9. Quer dizer, são 8, porque eu não faço nada, eu só dou ideia. Rapaz, e a gente tem esse papel de desenvolver, de cuidar dos que estão próximos a nós, é ou não é?
Vocês gostam de estar num time onde você rala, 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 e o seu colega aqui nem rala tanto? É ruim, né? Vocês dizem, pelo amor de Deus, aqui eu me matando e ele aqui só vendo o filme. Ei, cara, vem cá. Cristiano, larga aí, ó. Vamos fazer assim. O que é que você gosta de fazer? O que é que você gosta de fazer? Eu digo, rapaz, eu amo, eu sou, assim, fascinado pela programação de computadores. Eu amo, eu acho massa demais. E assim, é fantástico você dar um comando para a máquina e você criar um troço diferente e tal. Então, o que é que você pode fazer dando ideia para nós sobre algoritmos? Sobre uma coisa bem diferente. Eu fiz um mestrado em computação e criei um software besta lá de inteligência artificial. Eu amo, não foi esforço nenhum para eu criar, para eu virar madrugadas e mais madrugadas desenvolvendo, criando. Então, cada um que está no seu time, quando você voltar para lá agora, vocês aí que estão em Limoeiro, vocês que estão em Juazeiro, vocês que estão no interior, em qualquer Maracanaú, né? Pessoal Crato, Sobral. Pessoal de Sobral também. Já vai pensando, sai daqui pensando, diz, rapaz, tu quer saber de uma coisa? Eu vou fazer uma lista aqui, tem 10 no meu time, eu vou botar aqui de um por um o que é que eles são espetaculares fazendo e não estão fazendo. Porque falta essa motivação, falta essa cutucada. E às vezes falta uma coisa muito simples. É você chegar para a sua Alcileia, do seu time, e dizer, impressionante. Você, além de elegante, tem uma perspicácia, assim, inimaginável. Fenomenal. Eu tenho? Tenho. Eu notei que você tem por causa disso, daquilo. Essa sua perspicácia podia ser usada, sabe onde? Criando uma nova rotina para catalogar os documentos. Porque você, como é muito perspicaz, você consegue pegar os documentos que são relacionados e trazer o documento A e ligar ele com o B. Você está ajudando o seu colega a se desenvolver. E o seu colega se desenvolvendo, acontece o quê com o time? O time se desenvolve junto. O time cresce junto. O time fica no radar daqueles que também observam como uma perspectiva de melhora, de desenvolvimento, de investimento, e o seu time consegue mais cursos, e o seu time consegue, sei lá, nem sei, talvez um aumento, que ninguém quer, né? Mas não, né? A outra disse ali. E a gente precisa fazer isso em nome do próprio time, porque quando você cruzou o braço, eu estou de braços cruzados, eu vou ficar aqui, daqui não sai, daqui ninguém me tira, você vai ficar parada, e quem fica parado, atrofia. Ok? É mais ou menos isso. Meu amigo da produção aí, depois vai me ajudar vendo quanto tempo eu ainda tenho, mas eu finalizo dizendo praticamente que são melhores porque se complementam. É aquilo. Eu sou muito rápido no que eu faço, mas ela é a pessoa que tem atenção, ele é o designer que dá uma cor, que faz a coisa chegar para um ambiente externo bonito, e a gente vai se juntando, junta nossas forças, e nós somos mais fortes, porque cada um tem o seu valor, e nós juntamos isso num trabalho de time, tá certo? A minha experiência, pessoal, eu conto nesse livro, chamado Vivências de um Gestor Público, né? E eu conto a experiência em várias áreas de gestão, né? Tem muita coisa aí, tem inovação, tem marketing, tem até liame político, né? Eu tive que tratar com muitos políticos, muita gente, agente público, como é que você trata esse tipo de coisa. E tem umas máximas super bacanas que eu digo assim, por exemplo, barato é o que é bem feito da primeira vez. Vamos fazer, não, faz logo. Aí você faz mal feito, daqui a pouco, a gente errou só uma coisinha por lá. Tem que arrancar e começar da página 3 em diante, não presta não. O documento tem quantas páginas? O documento tem 600. Da página 3 em diante, não é porque a gente esqueceu. Fez rápido demais. Então, algumas máximas que eu vivo até hoje com elas, né?
o efeito rapadura, duro e doce, que eu também falo aí, que foi o caso lá do rapaz. Rapaz, vamos, você tem que vir trabalhar comigo, me dê uma chance. Então, muitas coisas eu falo no livro, ele foi publicado pela editora Dialética, agora segunda edição, vocês acham fácil na internet, só digitar meu nome. E a gente tem também, para finalizar, as redes sociais, se vocês tiverem interesse em conhecer sobre gestão, sobre recursos humanos e tudo mais, é só seguirem aí o Secris Cabral, tá bom? Ok, uma perguntinha do online, só esperando ali o microfone funcionar, a gente responde. Como fazer para melhorar um ambiente de trabalho que, ao invés de haver um trabalho em equipe, há uma disputa para mostrar o seu trabalho? Ok. Muitas vezes, isso não é raro, né? A gente quer se destacar. Eu, particularmente, acho que nada melhor do que você amar a pessoa. Amar diz respeito a você valorizar. Como eu estava dizendo para ela, gente, o teu trabalho está espetacular, foi fenomenal. Deixa a pessoa que está querendo se destacar, fala para ela de como ela é boa naquilo. Ela vai se sentir cheia, plena, ótimo, é disso que você precisa, você tem que se sentir amado. Pois agora vamos amar o outro. Você se realiza, que legal. Tem gente que faz muita coisa boa, muita coisa bacana, bem feita. Ah, mas ela só quer se destacar. Calma. Ela se destaca? É isso? Ela é boa no que faz, aquela pessoa? Deixa ela se destacar e vamos dizer, olha, você merece o destaque que você tem, porque você sabe muito, você domina muito o direito constitucional, a administração, a fisioterapia, a gestão pública, a ouvidoria, o que for. Você domina demais, fantástico, que legal. Vamos fazer o seguinte, por que você não publica um artigo agora para a gente... oferecer para um jornal local, ou então para a gente se inscrever num seminário. Deixa a pessoa ser valorizada e traz ela para dentro do time para valorizar o outro. Eu não adoto a política de que esse cara é muito boçal, só quer ser o bonzão. Peraí, mas o que você faz bem? No que você faz bem, você faz bem. Vem para o time. Vem espalhar isso que você faz bem. Como é que você faz? Porque eu tenho um conhecimento maravilhoso de informática. Eu sei fazer tudo aqui no editor de texto, na planilha. Pois vem cá, que eu vou te trazer para dar um treinamento para o resto do time. Você é bom, cara. Você é espetacular. Você é fantástico. Pois deixa alguém ser 70% do que você é. Vem para cá. Ao invés de eu dizer, não, eu vou aqui, como a gente diz, vou... dá uma paulada nas pernas dele para poder reconhecer o lugar dele. Ora, mas ele é bom, traz ele para dentro do time. Eu fiz, eu acho que respondi aí a pessoa, mas eu tive a oportunidade de fazer isso também com algumas pessoas, né? É trazê-la para dentro do time para que ela socialize o conhecimento. Tem muitas pessoas boas em muitas coisas. Minha formação é muito eclética, então eu conhecia de computação, tabela dinâmica. Alguém sabe fazer tabela dinâmica? Levanta a mão assim. Olha aí. Quem chegava para estagiar comigo, que sabia fazer uma tabela dinâmica, já tinha 30% da vaga garantida. 30%, fala-me Deus. Porque tinha que fazer umas questões de raciocínio lógico, de português, né? O pessoal era meio doido que trabalhava comigo. Mas, então... a gente precisa deixar as pessoas que sabem que gostam de produzir, produzirem, mas traz ela para dentro do time, socializa o conhecimento, multiplica, valoriza e ensina ela a fazer a mesma coisa com os outros. Mais pergunta aí, Giovanni? Ok. Mais alguém aqui quer perguntar? Pois não. Não, é bom usar o microfone? Não é uma pergunta, na minha percepção, não é uma pergunta, é, na verdade, uma curiosidade, que eu acho e penso que essa curiosidade possa servir a favor de cada um de nós, tá certo? Essa sua maneira de conduzir as pessoas é intuitiva ou você desenvolveu? E se desenvolveu, como foi que você percebeu a necessidade de desenvolvê-la, a ela, esse tipo de sua atitude? Achei extremamente curiosa e você realmente tem um poder de atração, você puxa a gente
Você me puxou, foi verdade. Eu agora que eu estou percebendo isso, depois que eu vi você falar. Não, sem brincadeira, mano. Ele pega e leva, ele toca, parece que logo num ponto nevrálgico, que ele percebe que é nevrálgico, né? E então ele leva você a simpatizar com ele, e a partir daí ele deve conquistar só tudo, né? Então eu fiquei curiosa para saber isso aí, viu? Pessoal, eu tenho uma história de vida que, se eu contar resumidamente, vocês vão entender por que eu falo disso. Eu só vou falar para vocês aqui, porque não tem ninguém ouvindo. Com 3 meses de idade, eu tive meningite meningocócica. Eu tinha 3 meses, eu era um bebê. A chance de eu morrer era 80%. 15% em 1966 era de eu ficar louco. Não deu muito certo, né? E 5% de eu sobreviver com sequelas. Eu fiz 12 cirurgias. Eu fiz mais, é porque eu parei de contar na 12ª. Eu amputei dedo, eu fiz transplante de tendão, eu sou todo... Então, assim, sobrou mais ou menos bom só a cabeça. E eu aprendi da minha mãe e do meu pai, muito da minha mãe, o amor de Deus. Então, eu sou extremamente grato a Deus. Primeiro, porque eu estou vivo. Depois, porque eu tinha vários motivos para dar tudo errado na minha vida. Disse para vocês que eu amputei um dedo, mas não tem ninguém notando aqui, é porque era um câncer. Tive um câncer no dedo. Há 30 anos atrás. Tiraram meu dedo e não apareceu mais. Eu ficando esperando, rapaz, vai vir hoje, vai. Não, aparentemente está bem, né? Então, assim, eu não tenho tempo para perder, eu tenho que produzir, eu tenho que fazer por vocês o que eu puder. Ontem eu fiz uma coisa, hoje eu vou fazer outra, e amanhã, se eu puder, eu faço outra. O dia de amanhã a Deus pertence, eu não sei se amanhã eu vou estar aqui com vocês. Então, essa gratidão que eu tenho, né? Que eu acho que não é mal intenção eu chegar e desejar ser bom, né? A árvore boa dá bons frutos, já diz a Bíblia. Então, se eu consigo gerar bons frutos, talvez eu tenha alguma semente boa lançada lá atrás. Então, eu procuro fazer isso pelas pessoas. Eu acho que esse jeito de ser, né? A minha família, o tempo todo, eu digo que eu tenho uma reca de menino lá em casa, eu tenho 3, né? 2 grandes e uma baixinha de 6 anos, e a gente tenta desenvolver cada um o tempo todo, né? Assim, inclusive vocês, dizer que ama, ai, eu demoro tanto, passei minha vida toda para a beira da morte, eu reconhecer que eu te amo. Se eu disser para vocês que eu amo uma pessoa só, eu estou mentindo. Eita, vai ter peia grande lá em casa hoje. Mas não é o amor de marido e mulher. É o amor de você reconhecer no outro o valor que ele tem. Como essa jovem aqui é espetacular. Eu não conheço, mas se eu parar 5 minutos com ela, vem cá, o que é que você sabe fazer? O que é que você faz? Quais são os seus valores? Onde você gostaria de entregar a sua vida? Ah, eu quero surfar. Que massa! O que é que isso significa para ti, surfar? Uma sensação de liberdade maravilhosa. Que joia! E essa liberdade vai ser construída cada vez mais para você trazer essa liberdade para quem? Para ninguém. Não, deixa essa liberdade chegar aos outros. Deixa essa liberdade conquistar os outros. Ser livre é muito bom. Agora há pouco se falava aqui no direito que os internos lá têm de ter uma vida aqui fora livre, recuperada, convertida, né? Então, assim, não sei se eu consegui te responder, mas essa minha história de vida, de sofrimento, eu digo muito lá em casa. O meu livro, eu sou suspeitíssimo para falar, mas eu costumo dizer, eu gosto de inglês, diz assim, "There is not all about money." Tudo não é dinheiro, não. Nosso mundo é capitalista, todo mundo correndo atrás. Meu vizinho teve um problema um dia desses, bateu num caminhão lá, vida dele praticamente acabou. O outro, vizinho do mesmo prédio, o outro com a família também aconteceu isso. E no final de tarde, daqui, não sei se Jericoacoara, qualquer coisa lá, morreram ele e o filho, a mulher ficou paralítica e a outra menina ficou mais ou menos boa, do nada, eles tinham tudo. Então, assim, a nossa vida é muito frágil.
A gente não tem tempo para perder para amar o outro. A gente tem que amar, tem que largar rancor, mágoa, ressentimento. Meu Deus, a Ave Maria me magoou profundamente. Que é isso? Vamos viver, vamos transformar quem está perto da gente. Transformar. Amanhã você não está mais aí, e aí? Não, mas eu deixei 7.528.300. Deixou para quem? Né? Então, assim, eu vivo muito com isso. Agradeço aos meus pais. Mamãe morreu muito cedo de câncer, infelizmente, também, né? Mas meus pais foram pessoas de muito valor, deixaram isso. Meu pai morreu há 5 anos. Eu e meus dois irmãos nos reunimos rigorosamente toda semana para falar entre nós. E um deles tinha tudo para ser. Ele é coronel do exército. Não, a gente começa a reunião com oração e termina com oração. Toda semana. Raras exceções. Há 5 anos. São valores, sabe, gente? Eu vim falar para vocês aqui de outras coisas, mas a senhora me provocou, instigou, puxou, sei lá o quê. E eu acho que a gente precisa renovar. Essa pandemia mostrou para a gente o quão frágil são as nossas vidas, as nossas empresas, os nossos negócios e tudo mais. Do nada a gente perdeu familiares, meu irmão salvou por pouca coisa na UTI, eu perdi muitos parentes e muitos de vocês também. Então, assim, vamos acordar. É hora de a gente pensar no outro que está do nosso lado. Muitíssimo obrigado, foi joia estar com vocês. Ah, eu quero também ter o prazer de anunciar o Cleiton, porque, te juro, sem brincadeira, sabe por quê? Porque ele vai trazer um detalhamento para a gente das ações que vem agora, certo? Porque não é só essa parte, digamos assim, mais teórica, mas embora ele tenha trazido aqui uma riqueza de prática, né? Mas eu penso que é nas ações que nós vamos desenvolver que é aí que vai estar o X da nossa questão para nos transformar, tá certo? Só isso aí. E aqui, pessoalmente, deixa eu xeringar, porque... Obrigado. Eu estava aqui ouvindo o professor falar e refletindo ali no meu canto, observando as pessoas aqui no auditório, sabendo que tem gente em casa. E eu queria fazer só mais uma pergunta para o professor que ficou na minha cabeça. Eu vou dar até o microfone aqui para ele responder, para a gente entender um pouquinho mais da programação. Mas a pergunta é a seguinte. Tem muito funcionário em casa, tem muita gente aqui, nós somos líderes, é muito confortável, às vezes, a posição do líder do ponto de vista que a gente só dá comandos, né? Mas do ponto de vista de quem recebe o comando, sempre tem uma dor maior, porque eu só tenho que obedecer. É um comando, né? E aí, ele falou aqui de gratidão, ele falou do sentimento do outro, do respeito com o outro, de trabalhar times, mas como é que nós, funcionários, todos nós temos líderes? Se não temos líderes aqui, que já somos líderes nessa empresa, mas você tem a sua esposa em casa, que às vezes ela que te comanda lá e ela é o seu líder lá, né? Ou às vezes é o contrário, é o marido que comanda. Então a gente sempre tem alguém liderando a gente. Isso é ótimo, gente. Mas como é que a gente consegue perder o medo de falar que o incômodo vem da relação com o líder? Como é que isso funciona para o senhor? Eu gostaria que o senhor falasse sobre isso para a gente. Cleiton, é desafiador. Mas a gente volta lá para aquele primeiro, para aquela consideração que eu fiz antes. Você precisa conhecer o outro. O meu chefe me deu uma ordem, faça. Eu já recebi algumas ordens que eu não queria obedecer, porque eu entendia que as ordens não eram boas, não iam fazer bem. Nesse caso específico, eu disse assim, chefe, não leva mal não, passa um e-mailzinho para mim, só para poder eu sim, depois não esquecer, porque o tempo passa, né, e tal. Tem 15 anos que eu espero esse e-mail. Hein? Isso aí foi uma forma.
Outra forma é, olha, eu estou precisando que você faça isso. Ok, ok. É, faço, tranquilo. Por dentro, dizendo, meu Deus, isso aí é... Eu costumo dizer que é carregar saco nas costas. Né? Eu sempre tenho uma imagem, uma figura de linguagem que é assim, é o estivador carregando aqui 3, 4, 5 sacos de trigo para poder tirar do navio e botar no caminhão. Aí volta e pega mais 4 sacos de trigo e vai e bota no caminhão. E tem o outro lá que vem com empilhadeira, zzz, pega 500 sacos de trigo. Zzz. A gente tem que parar de carregar saco nas costas. A gente precisa estudar um pouco mais para ter uma visão mais holística das coisas, mais aberta, e com isso ser mais eficaz, mais eficiente, mais dinâmico. Nesse caso, meu chefe, olha, eu preciso que você faça isso. E eu não gostaria de fazer, porque eu acho que aquilo ali é um contrassenso. Não, eu discordo dele. O que é que eu faço? Eu ofereço alternativas. Chefe, não seria melhor se a gente fizesse dessa outra forma? Não, não, é para fazer desse jeito mesmo, é do jeito que eu quero. Já notei que ele tinha brigado com a mulher, a raiva dele não era de mim. Ele não tem raiva de mim, por que ele ia falar daquele jeito? Né? Diz que a estupidez é uma das faces da impaciência. Ele estava impaciente, aquele momento não era o momento certo de eu abordá-lo. Não, tranquilo, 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 faço, faço. Volto, um dia depois, 2 dias depois, eu olho para a carinha dele, ele está lá feliz, alegre, chega a estar estirado assim na cadeira, eu digo, e agora? Chefe, deixa eu dizer uma coisa. Eu não vou dizer assim, sobre aquele assunto que o senhor me tratou mal, não, pelo amor de Deus, assim não, vou dizer assim, olha só, eu cheguei aqui, já inclusive imprimi aqui uma ideia, olha aqui a ideia que eu estou trazendo, não seria bacana a gente fazer isso assim, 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 assado? Porque inclusive seria bom para o senhor, porque fazendo assim, o senhor vai ter esses e aqueles resultados, vai ter mais visibilidade, vai conseguir outras coisas, no interesse de todos. E essa forma de abordar no momento certo vai demovê-lo daquela ideia ridícula que ele tinha de me colocar para fazer uma coisa na qual eu sou improdutivo. Ele pode usar o meu cérebro, ele pode usar a minha perspicácia para fazer aquilo que eu gosto e sei fazer. Gosto de fazer e sei. O pessoal, quando chegava para trabalhar comigo, preenchia uma ficha, o que é que você gosta de fazer? Cozinhar. Perfeito, ótimo, o que mais? E ia provocando. O ideal é você se adequar tanto quanto possível ao que você mais gosta de fazer, que você vai fazer com prazer. Porque se eu botar você logo para fazer o que você detesta, vai ser horrível. Então, é mais ou menos isso, Cleito, que eu acho que precisa ser feito. É a gente questionar, não se calar e dizer, não, vai ficar desse jeito mesmo. Ele mandou, agora ele que assuma a responsabilidade. Você fica massacrado fazendo uma coisa que você não gosta, que você acha que não vai dar resultado, que está sendo feito até errado. E é ruim para todo mundo. Espera a hora certa, espera um momento tranquilo, leva uma maçã para ele, leva uma coisinha, um quitute que ele goste. Fosse para mim, você podia trazer um pudim. Pronto, chegava com aquele pudinzinho de R$5. Não. Pois não. Quando a coisa é urgente, ok. Esse negócio é para... Olha. Esse negócio é para ontem, não existe, pessoal. Como é que é para ontem? Não existe. Existe, existe. Pois vá fazer aí no meio do caminho, você é... Deus o livre, Maria. Você é atropelado. Vá atrás dele no hospital, lá na UTI, que esse negócio é para ontem, ele tem que resolver. Ele não vai resolver, mas é urgente. Sim, eu sei que é urgente, mas ele não pode resolver. O nosso conceito de urgência, ele precisa ser um pouco remodelado para atender aquilo que é razoável. Por que que é urgente? Porque fulaninho de tal, que é chefe de beltraninho de tal, que é quase dono de quase tudo, disse que quer. Tá certo, mas por que é que ele quer? Você não tem que saber por que ele quer, não. Claro que eu tenho, porque se eu imaginar por que ele quer, inclusive eu vou dar o instrumento certo que ele precisa. Porque a gente acha que quem está na ponta não entende. O cara que vai gerar o documento, ele não entende, ele tem só que mandar o documento. Aí ele manda o documento, quando chega lá em cima, no terceiro degrau da hierarquia, o documento... Não era isso não que eu queria. Olha, eu tenho um exemplo real para dar para vocês. Alguém chegou e disse assim, rapaz, é o seguinte, eu preciso fazer aqui
tirar essa coisa para eu pagar. Eu quero pagar. O senhor quer pagar? Pois não. O senhor pode tirar aqui, está aqui o boleto. O senhor pode pagar. Pegou, pessoa pegou e foi-se embora. Três dias depois aparece lá gritando. Por que foi que você não me disse que eu não precisava ter pago? Disse, eu? O senhor chegou dizendo que queria pagar, que eu tirasse o boleto. Eu fiquei foi com medo da metralhada se eu não tirasse o boleto, porque o senhor queria pagar. Eu quase lhe dava o dinheiro, ela estava me tremendo todinho. Mas acontece que você não me disse que eu não precisava pagar. O senhor não deu tempo. O senhor não deu tempo de eu lhe dizer que o senhor não precisava pagar. Porque a gente precisa ter a leitura do que o outro quer, do que o outro precisa. Muitas vezes não, a gente sobe, desce. Aí sobe um degrau, dois degraus, três degraus. Quando é o grito lá de cima, não era isso que eu queria, rapaz. Mas foi isso que o senhor pediu. Mas você que está na ponta, não se sentiu à vontade para dizer, peraí, o que ele quer não é pagar. Ele não queria pagar. Ele não queria gastar o dinheiro dele. Ele queria tirar uma certidão, que a certidão saía se ele fizesse um parcelamento e pagasse a primeira. Ele fazia um parcelamento de 36 vezes, pagava a primeira destantinho, e saía certidão. O que ele queria era certidão. Mas ele chegou lá dizendo que queria o quê? Pagar. Tira o boleto que eu quero pagar. Pronto. Então a gente precisa ter essa leitura. O chefe lá em cima quer o quê? Mandou o comando para eu fazer o quê? Mas o que é mesmo que ele quer? Porque ele vai ficar morto de feliz na hora que a gente se manifestar no entendimento dele. Ele vai... Ave Maria, você imagina se eu tivesse mandado só o boleto do parcelamento, 1,36 avos, que era o que ele precisava? Esse homem ia ser grato comigo o resto da vida. Mas, às vezes, a gente faz a obediência cega, né? Mandou, obedeço. Não, obedeça com inteligência, custa nada. Você está dentro lá do operacional. Para, pensa, ó, o que ele precisa, na verdade, não é isso. O que ele quer é aquilo. Aí você vai, faz o que de fato precisava ser feito, agrada todo mundo, tudo se resolve e você é eficiente, porque o que vai acontecer é que ele lá de cima vai voltar reclamando que você não fez o que ele queria que fosse feito, não foi o que ele disse, é o que ele queria, você tinha que ter adivinhado, mas você não parou para pensar, beleza? Muito bom, né, gente? Achei a gente querendo fazer essa pergunta e acabou que não saindo. Eu falei, faço eu, já sei. Sempre sobra para eu fazer as perguntas difíceis, né? É, mas aproveitando aqui esse momento da gente e fazendo um link aqui com o nosso programa, eu vou baixar isso aqui porque eu estou sozinho, né? É, como a gente fala de relações humanas e a gente fala de fazer um programa para cuidar disso, dá a impressão que é só uma palestra que vai vir, isso vai acontecer, vai passar, é uma modinha e... tudo volta a ser como era antes, né? E desde a primeira palestra eu venho dizendo assim, gente, isso não depende de quem está aqui nesse palco hoje, depende de cada um que está ouvindo aí na unidade, de cada um que está dentro do seu setor, porque quando ele vem falar aqui que a gente tem que saber dizer ou não para esse líder, ou pelo menos identificar o que de fato é a necessidade, é para que a gente se conduza e tenha uma postura, tenha um posicionamento, porque a gente só vai ser aquilo que a gente se permite ser, né? E aí ele falou muito de gratidão. Gratidão pelo outro, montar equipe, ter uma equipe, um time, montar um time. A gente escuta isso a vida inteira, a gente está dentro das empresas. E às vezes a gente sai de dentro de uma empresa sem experimentar o que de fato é isso. E por quê? Porque nós somos essas equipes. Em algum momento, nós não nos permitimos ser essa equipe que a gente tanto escuta nos livros, que a gente tanto escuta os mestres falarem, porque nós. Ou nós estamos lá no celular, na hora que aquilo está sendo dito, ou a gente está num outro momento, distante, desconectado, na minha equipe isso nunca vai acontecer, como essas falas negativas. Cadê o positivismo? Cadê a gratidão? Ele falou muito bonito aqui sobre gratidão
e perguntou se alguém tinha gratidão. Vi várias pessoas levantarem a mão dizendo que tinha gratidão pelos seus pares ou pelos seus líderes ou por alguém dentro da instituição. Mas quantas vezes você manifestou essa gratidão para todos? Difícil, né? Porque às vezes fica só aquela coisa velada. E aí quando a pessoa está indo embora, que eternamente, aí virou aquela coisa linda e maravilhosa, confete para tudo enquanto é lado. E quando a pessoa é desligada, horrível, terrível, você só lembra de coisas negativas. Realmente a gente é complicado. Relações humanas é difícil de se lidar. E aí eu coloquei esse desafio para a minha equipe, chamo de equipe, porque eu sei que hoje eles procuram respeitar uns aos outros. Hoje eles tentam apoiar e se a escada um para o outro brilhar. Não tem um momento de brilho único. Eu nem gosto de estar aqui em palco, porque eu fico nervoso, eu já quero... E aí se eu me emociono, aí pronto, eu tenho que sair daqui e me esconder em algum canto, porque vocês sabem como eu sou chorão, né? Todo mundo já sabe dessa história, não precisa repetir. Mas o mais importante dessa relação é... Quantos confessaram essa gratidão? Então, eu queria saber aqui se alguém que está aqui hoje, presente no auditório, ou quem está em casa, tem gratidão por alguém que está aqui dentro e já lhe deu apoio alguma vez. Pode levantar a mão aí. Muita gente. Alguém quer falar oficialmente se essa gratidão tem no outro e por quê? Rapidamente. Quem? Pode levar o microfone. Quem está com o microfone? A Vivi é uma pessoa marcante, no sentido de que ela é receptiva, ela é compreensiva, ou se não é, ela se esforça e por isso ela demonstra, e ela tem uma vozinha que cativa você em tudo que ela diz, tá certo? Então, ela, para mim, na minha percepção, é uma líder capaz de fazer tudo isso que ele disse aqui. Essa menininha aí. Notem. Vamos lá, doutor Cláudio. Eu, assim, ontem mesmo, foi coincidência, mas eu agradeci a equipe pela qual eu faço parte. Eles são pessoas, eu estou passando por alguns problemas na família, de saúde... E eles têm sido bem compreensivos e me ajudam bastante. Não teria capacidade de estar aqui, de estar trabalhando em equipe, se não fosse a minha equipe do SIS. Então, ontem eu falei para eles, aqui no, na frente de todo mundo, eu quero agradecê-los por ajudarem e deixar o meu trabalho um pouco mais fácil, porque não está sendo tão fácil. Valeu, pessoal. Muito obrigado. Eu também quero agradecer, né, ao Sistema FIEC por toda essa parceria que a gente viveu esses últimos um ano e meio, né, vamos dizer assim. Eu acho que eu costumo muito a dizer que realmente nós não vamos ser as mesmas pessoas depois que a gente passou por essa pandemia. Com certeza, cada pessoa tem sua história a contar, né, mas eu também tive a experiência que o Cláudio teve, passei uns problemas familiares, que todos muito sabem aqui, meu marido teve internado com Covid, e foi um momento muito difícil na minha vida, e realmente eu contei com muitos amigos aqui da federação, né, muitos mesmo, a minha gestora, a Cassandra, a Veridiana, me apoiaram muito, e o doutor Paulo, com o Elmo, a federação, o Cleiton, o doutor Ricardo, o Sérgio Lopes, o Cláudio, o Alexandre, eu não tenho palavras para descrever também a minha equipe, que me apoiou muito. Então, quando o Cristiano, né, estava falando sobre gratidão, eu tenho muita gratidão, né? E muita gratidão pela equipe médica, pelo qual hospital eu passei, porque só sabe quem passa. Só sabe quem passa, né? De todo aquele aperreio que a gente viveu nesses últimos tempos. E a Federação das Indústrias, ela está de parabéns por ter nos apoiado num momento tão difícil. Quem que tá assistindo, mandou alguma pergunta de gratidão, quer falar gratidão para alguém?
Não, temos alguns comentários aqui agradecendo. Ó, sou grato a muitas pessoas no Senai. Tem uma lista. É, peço a Deus que abençoe a cada um. É, tenho muita gratidão por todos os amigos que fiz no Sistema FIEC. Principalmente gratidão pela equipe a qual faço parte, Gepla. Ótimo, muito bom. É, gente, assim, essa palavra gratidão, que foi muito bem posta aqui pelo nosso palestrante, nosso professor, que nos edifica aqui, é, ela é o responsável em fazer que essa relação seja conduzida de forma positiva. Vocês viram como a gente começa a ficar mais leve quando a gente fala de gratidão? Quando a gente fala bem para o outro, quando a gente fala bem do outro, quando a gente agradece o outro. E como faz falta quando alguém vem embora, que é aquela pessoa que tem gratidão. Como é agradável passar com uma pessoa que tem gratidão. E por que essa pessoa não somos nós? Quem disse que cada um aqui não pode ser essa pessoa? Essa atitude, esse comportamento, depende do quanto nós queremos isso. Não é querer estar próximo disso, é querer também ser isto. Pode falar, dona Zé. Eu tenho duas fases, assim, para mim, a gratidão muito grande. Primeiro, o doutor Ricardo ter ajudado a minha nora, a Kátia, na época do desabamento do edifício Andréa. Então, eu achei assim, ele fantástico. Ele foi assim, uma pessoa humana, caridosa. Outra situação da minha vida foi o Marcelo ter pego Covid, ficou internado, e o Ricardo, como sempre, o Beto, deram maior assistência a ele. Por sinal, até o Elmo, o Ricardo disponibilizou. Então, a gratidão muito grande que eu tenho pelo Ricardo, principalmente. É uma pessoa que eu admiro e gosto muito dele. Então, minhas duas gratidões grandes que eu tenho só para dizer. Bom, é com esse senso de gratidão que eu queria aqui passar o próximo slide para vocês, falando o que, que a gente vai fazer daqui para frente, né? A gente já ensaiou um pouquinho aqui, a gente sentiu que o remédio de todas essas angústias que a gente vive, que a gente escutou na palestra anterior, é o tremor no corpo, é a dor, é aquela vontade de não vir trabalhar, é aquele sentimento de não querer estar próximo de alguém. É, agora, hoje, a gente escutou bastante como reagir, como praticar isso no nosso ambiente de trabalho, e agora a gente acabou finalizando entendendo que o responsável por todas essas reações somos nós. E sendo responsáveis por elas, a gente entendeu que quando a gente eleva o tom para algo mais leve, também fica agradável. E como a gente vai conduzir isso juntos? A gente não vai poder esquecer essa lição de hoje. Então, para não esquecer a lição de hoje, nós vamos ter uma lição de casa, que vai ser conduzida, nada mais, nada menos, pela nossa equipe de RH e representantes de RH das unidades. E como é que isso vai ser, Cleiton? Para que a gente não esqueça, a gente aprenda a praticar essa gratidão e aprenda definitivamente em elevar o outro. Eu falei no evento passado, se você não tem nada bom para falar do outro, fique calado. É melhor para você, para o outro e para todos nós. Agora, quando você tiver uma solução para aquilo do outro que incomoda você, procure outro e diga para ele. E o professor deu várias dicas como chegar pertinho, né? Comece elogiando, comece se aproximando, se permita entender o ponto de vista dele. Isso foi muito bacana, tudo que ele colocou aqui. Eu não sei se vocês estavam atentos às falas dele, mas foram muitas dicas valiosas. E que no dia a dia, às vezes vocês veem, ai, que pessoas legais, sabem fazer isso muito fácil, eu não consigo fazer. Mas você estava prestando atenção? Porque essas pessoas estão fazendo isso. Preste atenção no que aquela pessoa faz e se pergunte, eu faço? Eu me permito fazer?
Eu pratico isso? Quando você se vê na primeira prática, você fala, por que que eu demorei tanto tempo para fazer isso? A gente precisa se permitir evoluir. Não fazer mais do mesmo tempo todo e de forma superficial. Aí não é verdadeira. E aí a gente vê que no dia seguinte as coisas continuam iguais. Mas para quem pratica, o dia seguinte nunca é igual. Ele sempre é diferente e agradável. Porque quem torna agradável é a própria pessoa. É a decisão dela. Então, nós vamos rodar as unidades. E nesse rodar de unidades, nós estaremos conversando entre os times que serão convidados pelos representantes de RH em diversas vezes que a gente vai estar presente para falar sobre essas pautas. O que que me aflige? Perguntas como essas que estão aqui. Não consigo trabalhar em equipe. Vamos lá, vamos mandar as perguntinhas. Meu colega sempre traz problemas pessoais para o trabalho. Outra. Não recebo feedback, não sei como estou indo, nem sei como pedir. Outra. Me sinto mal quando sou cobrado por uma atividade. Como comunicar ao meu líder que não vou conseguir cumprir aquele prazo? Essa é terrível, né, gente? Mais uma. Não tenho vontade de ir ao trabalho no outro dia. E, mais uma, estou vivendo em uma situação difícil e preciso conversar com alguém. O que devo fazer? A quem devo procurar? Isso já deve ter acontecido muitas vezes, dessas perguntas na cabeça de muita gente nas unidades, entre outras que a gente tem. Mas a gente selecionou algumas que são fundamentais. Por quê? Esse programa ele veio para quebrar o tabu. A gente não vai para a unidade falar apenas, a gente vai falar disso, do que nos aflige. A gente está aqui hoje falando do que nos aflige e a gente está comentando como é que deve ser essa mudança. O RH está aqui para conduzir, para a gente quebrar esses paradigmas, mas ele só se quebra se cada um de nós decidir quebrá-lo. Então, passar pelo outro e fingir que o outro não existe não é a atitude que esperamos para ter uma boa relação. Só se comunicar com o outro quando for de extrema obrigação também não é legal. E quando o outro está com um problema, se você não faz parte daquele momento, fingir que o outro não existe não está ajudando e não está apoiando ninguém da instituição. Então, gente, vamos começar a ter atitude mesmo. Atitude positiva vem de dentro. Depende da gente. E essa atitude positiva é que está fazendo essa mudança dentro da FIEC. O nosso presidente, eu não conheço pessoa mais positiva do que o presidente Ricardo Cavalcante. Eu não conheço. E olha que eu sou uma pessoa positiva. Eu vejo ele anos-luz lá na frente de mim. Eu não consigo chegar nesse nível de positividade toda. Mas eu vou tentando, eu me inspiro, eu vejo o que ele fez, como é que ele chegou nesse consenso, eu leio o que ele estava lendo, eu vejo por onde ele permeou, para eu ler o que estava acontecendo naquela região, para eu entender e para eu tentar praticar. Porque eu quero isso para mim. E só está perto da gente aquilo que a gente quer. Então, se o que está perto de você te incomoda, é porque você também não está agindo. Então, vamos agir. Pode botar o cronograma aqui. Então, a gente vai passar na unidade Parangaba e depois na unidade Maracanã ainda esse ano. E o ano que vem a gente vai definir as unidades de início de ano. Mas a prática na Casa da Indústria já começa ainda dentro desse ano. A gente vai sortear uma equipe ao qual a gente vai convidar para fazer essa rodada, para ter pelo menos uma equipe na Casa da Indústria já começando dentro desse ano e a gente fazer isso mais vezes e com mais frequência e com mais apoio. E aproveitem, gente, esse momento para mudar mesmo. Não deixem isso para amanhã. Não voltem para os seus lugares pensando que, ah, pronto, acabou, já fui, já cumpri. Não, não é isso. Por quê? Porque senão a gente não muda. O primeiro passo foi dado, estamos no segundo passo.
E vamos para o terceiro aqui no nosso cronograma. E voltamos nesse evento mais vezes em outros momentos que a gente vai programar. Mas se vocês que estão assistindo aí, e vocês que estão aqui dentro, não cativarem quem não estava aqui, essa semente morre. A gente não vai evoluir. Então, preciso que vocês sejam os guerreiros disso. Que levem isso adiante dentro das suas equipes. Ou que levem onde vocês estão presentes essa informação. Que pratiquem isso, essa gratidão, essa vontade de fazer a mudança e de discutir os temas que estão nos afligindo e buscar soluções. O RH vai estar lá para escutar, para dar o apoio, a ouvidoria vai estar lá para dar o apoio, mas tudo parte de como vocês estimulam as outras pessoas a quererem se ajudar. E aí, gente, isso de mim vocês vão ter sempre. Enquanto eu estiver aqui dentro, vocês vão ver isso o tempo todo, né? Mas precisamos de mais gente com essa atitude, com esse comportamento positivista o tempo todo e buscando ajudar e dando apoio. Já vejo muita mudança nesse sistema, mas nós precisamos evoluir ainda muito nesse aspecto, né? Então, agradeço a participação de todas as pessoas que vieram. Eu gostaria de chamar o time aqui de representantes de RH. Venham aqui para frente no palco comigo. Eu queria uma salva de palmas para eles, porque eles são guerreiros lá na ponta para lidar com isso tudo. Pode vir, eu quero uma foto com todos vocês aqui para a gente poder fazer. E aí, gente, lição de casa que é fundamental para quem está na unidade, quem está aqui hoje. Voltem para as equipes e contem o que aconteceu aqui. Olhem no olho de quem vocês têm que olhar e agradeçam, mas agradeçam em público. Não façam de forma escondida. Atitude positiva, gente, é o que faz as pessoas buscarem repetir essa prática. E se a gente não plantar, ela não acontece, podem ver. Todo mundo conhecia os representantes nas unidades, tem gente aqui que nunca tinha tido contato. Então, esses aqui, é uma homenagem para eles estar aqui na frente, fiz questão deles virem, tem alguns que estão em casa, Juazeiro e Sobral, né? Mais para frente. E aí, o que é mais engraçado disso tudo é que a gente está sempre aqui, o time de RH. O que é o time de RH? O time de RH é todo mundo que está dentro da instituição. Mas essas pessoas estão lá na ponta, representando o RH, e que muitas vezes a condução do dia a dia desses conflitos são deles. Nem chega aqui. Às vezes eu falo, me liga, pede para o funcionário vir aqui, quer que eu fale? Não, vou dar o meu jeito aqui. E conseguem administrar. E às vezes não dá certo. E a coisa dá errada. E a gente fica, meu Deus, se a gente tivesse feito diferente, tinha dado certo. Mas é assim, acertando, errando, que a gente constrói um RH que, de fato, faz a mudança dentro de uma cultura. E essa cultura do cuidar começa com esse programa sendo lançado para que todo mundo que está escutando e todo mundo que está em casa está aqui, faça um elogio. Então, fica aqui hoje meu elogio a todos vocês, né, representantes de RH das unidades, que lutaram todo esse tempo lá nas unidades e que muitas vezes se sentiram sozinhos. Não se sintam mais. Vocês são o nosso RH. Parabéns para todos vocês pelo trabalho nas pontas, viu? E aos que estão em casa também. Vamos ouvir o nome de cada um aqui, para lembrar. Isabelle. SESI Centro. Evelyn. SESI Parangaba. Esther, Senaira Barra. Helena, SESI Maracanaú. Neide, SESI Barra. Sheila, SESI Parangaba. Kátia, Senai Jacarecanga e Senai Parangaba. Parabéns, gente. Sucesso para vocês. Continuem com a gente, ajudando. Leve essa mensagem para as unidades de vocês. Cuidem das suas pessoas. Mais uma observação aqui da nossa apresentadora. Vamos lá. Vocês sabem que eu tenho chão nessa instituição. Certo? Mais de 20 anos. Não muito mais 22 por aí, assim. Certo? De vida, de dedicação completa, que vocês já me conhecem. Então, eu quero dizer, testemunhar, que eu sou fã deste grupo aí. Por quê? Porque
houve uma diferença brutal da nossa instituição, de como nós somos tratados lá dentro da unidade deles. Eu acho exemplar, sinceramente. E acho que nós temos assim, a obrigação de até repetir esse exemplo, né? Como uma medida de acolhedora, de trazer tudo aqui para dentro dessa casa, de a gente formar uno e não 2, 3, 10, 20 milhares. Essa é a minha posição em relação a vocês. Faço isso assim oficialmente, porque é do fundo do meu coração, certo? E então eu me emociono todo dia que eu passo na frente da unidade de vocês. Como é bom receber gratidão, né? Venham as pessoas de RH todas para frente tirar foto oficial. Agradeço a todos, a gente está encerrando o nosso evento. Mas parabéns a todos que conduziram, parabéns a vocês que vieram assistir. E lição de casa, espero receber umas fotinhas de vocês elogiando, falando das equipes e fazendo esse momento ter continuidade. Parabéns, sucesso, viu, gente? Obrigado. Vivian, vem, Vivian. Lembrança que o outro cantou. Amigo é coisa pra se guardar no lado esquerdo do peito, mesmo que o tempo e a distância não, não. Mesmo esquecendo a canção, o que importa é ouvir a voz que vem do coração. Pois seja o que vier, venha o que dia, amigo, eu volto a te encontrar. Qualquer dia, amigo, a gente vai se encontrar.